Estamos de volta, minha gente, com o seu pulseira de prata e olha só. O sig prendeu sete pessoas no bairro Jardim das Acácias e cumpriu o mandado ainda contra um preso no presídio local que deram aí um golpe superior a 39 mil reais ao empresário aqui, da, aliás, da cidade de Bandeirantes, Mato Grosso do Sul. O sig, setor de investigações gerais da Polícia Civil, prendeu sete pessoas por estelionato e receptação. No final da tarde de ontem, na rua José Lopes Barbosa, no bairro Jardim das Acaças. Durante as investigações, a Polícia Civil acabou descobrindo que uma quadrilha aqui em Três Lagoas teria dado golpe em uma empresa do estado especialista em vender nutrientes para animais. A vítima relatou que teria feito a venda para um empresário que por telefone teria negociado a compra. Uma das notas descoberta pela Polícia Civil está avaliada em mais de 39 mil reais. O suposto cliente trata-se de um preso que cumpre pena no presídio de segurança média de Três Lagoas e teria se apoderado da identidade desse empresário já falecido para fazer a compra. Após comprar esses nutrientes animais, a quadrilha fretou um caminhão e trouxeram o produto para Três Lagoas. Durante as investigações, a polícia conseguiu localizar e prender em flagrante sete pessoas na casa, a qual estavam negociando venda, repartindo o produto e armazenando para posteriormente vender em outros locais. Foram presos em flagrante todos esses estavam na residência aonde estava o material subtraído de forma ilícita da forma de golpe. O material foi recolhido e todos os envolvidos levados para a sede do SIG, o setor de investigações gerais da Polícia Civil, onde foram autuados pelo crime de corrupção e também por receptação e posteriormente transferido para o Presídio de Segurança Média.